Se ligam, galera! Sou o Game Shooter, uma sombra. Ai, o do suicida, dá no pé. Apareci do lado dele. Galera, nesse quarto vídeo, vou mostrar o quarto local que vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Antes de começar, galera, vejo que eu não tenho nenhuma arma corpo a corpo no meu inventário. Só tem essa arma de fogo, que é a pistola, uma granada incendiária e 15 molotovs. Para vocês fazerem esse quarto glitch, galera, vocês terão que avançarem na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada. E aqui, galera, vocês terão que fazerem essa missão primária, gota por gota, que vocês terão que fecharem 3 hidrantes em um dos objetivos dessa missão. E o primeiro hidrante que vocês fecharem, eu já o fechei. Ele fica bem aqui na esquina dessas duas ruas. Aqui fica a locação do segundo hidrante, que irei fechá-lo posteriormente. Aqui está ele, ó. Como eu tinha dito, já o fechei. E assim que vocês fecharem esse primeiro hidrante, o jogo irá salvar automaticamente, criando um ponto de controle. E é justamente, galera, nesse salvamento automático que vocês irão usá-lo para lutearem 4 caixas de armas. E a primeira está bem aqui, ó. Apareceu uma arma de nível branco, que é o primeiro nível, nível mais inferior de armas no jogo. Peguei. Agora vou até a segunda caixa de arma. Ela fica dentro da estação de tratamento de água. Fica aqui dentro. Dentro dessa sala aqui, do lado esquerdo. Aqui está ela, de nível 2. Uma arma de nível verde, que é o segundo nível de armas no jogo. A terceira caixa de arma, galera, também é de nível 2. E ela fica aqui nos fundos da estação de tratamento de água. Aqui dentro dessa outra sala, aqui no lado esquerdo, aqui está ela. Também outra arma de nível verde. A quarta e última caixa de arma, galera, ele fica no telhado daqui da estação de tratamento de água. Vocês terão que subir 2 lances de escada. Aqui está o primeiro lance de escada. Ela fica no segundo telhado. Esse aqui é o primeiro telhado. E ali está o segundo telhado. A caixa de arma está atrás daquele outdoor. Vocês terão que subir esse segundo lance de escada. E aqui está a quarta e última caixa de arma. Mais uma arma de nível branco. Vejo que eu peguei 4 armas corpo a corpo. Vou descartar logo essa pistola, que eu não vou mais usá-la. Aqui, 1, 2, 3, 4 armas. Após vocês terem pego as 4 armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês, voltando para o menu principal. E aqui no menu principal é só vocês confirmarem em continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Vou ignorar esse suicida. A tela fica meio embaçada, como parece o efeito da água. Vejo que eu interagi de novo, galera, com a caixa de arma, que eu já tinha interagido. Aqui o suicida, safado. Quase que ele me matou. Agora vou até a segunda caixa de arma para luteá-la e pegar a segunda arma. A segunda não. A segunda arma nesse retorno na partida. No caso será a sexta arma. Mais uma arma de nível verde. E agora foi o facão. Agora a terceira caixa de arma nessa segunda vez que eu estou fazendo. E vou pegar a sétima arma de nível verde. Peguei. E agora a quarta caixa de arma, que fica no telhado. Eu deixo, galera, essa quarta e última caixa para pegar ela por último, justamente porque ela é mais longa e demorada de vir até ela. Já já falarei sobre isso. Mais uma arma de nível branco. Vejo mais uma vez que agora estou com 8 armas no meu inventário.
fazer o mesmo procedimento, sair da partida e retornar para ela. Maybe there's something in here. Peguei rápido a arma para o suicida não me beijar e me matar. We're wasting a lot of water. If anyone can hear this, we've taken over. Ai, interagi com a parede e mesmo assim abri a porta. Itália. Tinha interagido com a porta, mas com a como a personagem tem um andar, a corrida, na verdade, deslizante, acabou interagindo com a parede. Essa é a impressão que deu, né? Ela tem interagido com a parede, não com a porta. Eu pulo para poder já agarrar aqui na metade da escada. Mais uma arma de nível branco. Vejo mais uma vez. Agora estou com 12 armas no meu inventário. Tenho o máximo de espaço, 16 disponíveis aqui. No caso, mais 4 disponíveis, melhor dizendo. Um total de 16 espaços. Melhor dizendo. Agora vou sair de novo e retornar mais uma vez para a partida. Acho que a tela fica com esse efeito da água. Deve ser porque quando eu fechei aqui, antes de fechar, né, esse hidrante estava vazando água e aí a água batia na tela, causava aquele efeito. Aí como o jogo criou um ponto de salvamento ali, aí toda vez que eu apareço a tela fica com um efeito da água na tela. Imagino que seja isso. Ah, de novo! Interagi aqui com a parede. Já tinha apertado o botão antes para poder interagir com a porta, mas como a corrida da personagem é deslizante, ela só foi parar e interagir na parede. Tá, né? Fazer o quê? Não é só essa personagem não, galera. Qualquer um dos personagens do jogo tem a corrida deslizante. Isso atrapalha muito. Eu até morri na gameplay que eu fiz, na nona gameplay desse jogo, que está no canal, por causa dessa corrida sem vergonha, essa corrida deslizante, que me atrapalhou e fez eu ter a primeira morte no jogo. Vejo de novo, galera, que agora fiquei com o inventário cheio. Tenho 16 armas nos 16 passos do meu inventário. E agora, galera, vamos continuar fazendo, fazer mais uma vez para vocês verem o que eu irei fazer. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa, galera. Vou interagir aqui, ó. Apareceu uma arma com 163 de dano. Aí eu vejo aqui no meu inventário, vejo se eu tenho uma arma com menos danos do que essa. Tem essa aqui, ó, com 136. Eu descarto ela, melhor dizendo, e pego essa que apareceu na caixa. Tchau, suicida. E vocês poderão fazer isso, galera, quantas vezes vocês quiserem. E vai chegar um momento que vocês vão ter somente armas com níveis altos no inventário de vocês e também com bastante danos, com danos altos. Ah, 341 de dano. Descartar essa aqui que tem 141. Deixa eu acabar de pegar aquela arma que eu descartei. Já pego, acho que foi na segunda vez ou terceira vez que eu luteei. Agora apareceu uma arma de nível azul. Vamos ver se tem uma arma aqui com nível. Com nível não, dano inferior. Ah, tem essa aqui com 163. Vou
poderia até ir embaixo, galera, ver se tem armas com mais dano inferior, mas para não perder tempo, aí já vejo a primeira e já descarto logo, quando peguei. Essa quarta e última caixa, galera, voltando ao que eu tinha dito antes, eu deixo ela por último, pelo fato, porque poder chegar até ela é um caminho mais longo, então eu tenho que fazer isso rápido, antes de rolar o salvamento automático no jogo, porque se eu pegar essa aqui primeiro, ou segunda, ou terceira caixa que eu interagir com ela, e pegar a arma aqui, antes e rolar o salvamento automático no jogo, descarta aqui mais uma arma, e aí eu não vou poder mais interagir com essa caixa, descartar essa aqui. Eu expliquei e mostrei também, galera, que aconteceu isso nos primeiros vídeos, então quem quiser assistir, pode assistir na playlist Dead Island Glitz, que eu mostrei justamente isso. E agora vejo que eu fiquei de novo com o meu inventário com 16 armas, e eu descartei 4 e peguei outras 4 para ficar com armas com mais danos. E aí vocês também poderiam fazer isso quantas vezes vocês quiserem, até vocês terem somente armas com danos altos e também com níveis altos. O maior nível que até agora aqui é essa aqui, nível azul. Não apareceu nenhuma arma de nível roxo, que é um nível acima do nível azul, e nem de nível amarelo, que é o maior nível do jogo, que é acima do nível roxo, obviamente. Galera, esse foi o quarto vídeo que eu mostrei a vocês, o quarto local que vocês poderão lootear armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um glitch no Dead Island, mostrando o quinto local para vocês lootearem mais armas ilimitadas. Tamo junto, galera. E até lá.